Mestre do Código aqui, galera, e hoje trazendo para vocês mais uma gameplay comentada no canal. E hoje, gurizada, para mais um vídeo de Black Ops 3 aqui para vocês, galera. Dessa vez para um videozinho um pouco diferente aqui, cara, vou estar ensinando para vocês como vocês podem copiar qualquer camuflagem para suas armas, cara. Por exemplo, você tem gold para uma arma e você não tem na outra, você pode passar esse gold para suas armas, cara, para todas que você quiser. Ou caso você esteja liberado aquela camuflagem fodona lá no Supply Drop, você pode passar ela também para as suas outras armas, beleza? Só lembrando, cara, que se você estiver vendo esse vídeo pela primeira vez aqui no meu canal, cara, por favor, não esqueça, né, cara, de clicar aqui embaixo no botão inscrever-se, pois você vai estar ajudando demais, cara, no crescimento do canal, e também você ficará por dentro de todo o conteúdo de Black Ops 3 que eu estou trazendo aqui para vocês, cara. Gameplays, dicas de classe, tutoriais de camuflagem, Supply Drop Opening, live stream e vídeos como esse também, ensinando para vocês algumas coisas aí diferenciadas que tem aqui no jogo, beleza? Então vamos ao que interessa, vamos fazer aqui a parada. Você vai botar aqui no botão Option aqui no PlayStation 4, no Xbox também provavelmente funciona, beleza? Você vai vir aqui em Armeiro mesmo, aqui onde você cria a sua variante. Eu vou escolher aqui a KN, que é a arma que eu tenho Gold. Você vai criar uma variante nela aqui. Você pode colocar o nome que você quiser, vou colocar um. Vou confirmar, aí você tem que vir aqui em camuflagem. Eu vou copiar a camuflagem gold para as outras armas. Você pode copiar dos zombies também, caso você goste dessa Rex vermelha aqui, que é a camuflagem que libera nos zombies. Ou você pode também liberar uma aqui do mercado negro. Eu vou liberar a gold aqui para vocês verem como é que faz, beleza? Você seleciona a gold aqui, aperta o botão bola e salva aqui, beleza, gurizada? Primeira parte era isso. Agora você vai escolher a arma que você quer. Você pode fazer com todas, tá, galera? Vou dar exemplo uma aqui, pode ser a XR2 mesmo. Você vai criar uma variante, vai selecionar um nome aqui, vou colocar novamente um, vou confirmar e você não vai fazer nada, você vai simplesmente salvar aqui. Agora você vai voltar, você vai vir aqui na classe onde você vai copiar a camuflagem, no caso, né, que foi com a KN. Você vem aqui em cima da arma que você criou, né, a variante, você vai apertar o botão Option, você vai vir aqui em gerenciador de mídia, você vai selecionar aqui a sua arma, né, onde você quer copiar, que no caso aqui é a XR2, e você vai ter que apertar o seguinte comando, você vai ter que apertar uma vez X, duas vezes bola e uma vez X. Galera, eu vi esse glitch lá no canal do meu parceiro Búfalo, ele falou que tinha que ser rápido, eu não testei para ver se é rápido ou devagar, então faça rápido aí que vai funcionar. Lembrando, uma vez X, duas vezes bola e uma vez X de novo, beleza? Então vamos testar aqui e ver se a gente consegue. Beleza, gurizada, de primeira conseguimos fazer aqui, é bem easy, tá, galera? Vocês podem ver que tá ali em cima, embaixo do armeiro tá XR2 e tá aparecendo a KN aqui pra vocês, então quer dizer que deu certo, beleza, gurizada? Então você vai fazer o seguinte, você vai vir aqui em camuflagem, vai selecionar a camuflagem que você quer, no caso a Gold aqui. Pode ser que se você tiver camuflagem diamante, cara, você vai poder botar Diamond em todas as suas armas. Você seleciona aqui, você vai salvar aqui, beleza, já está tudo certo. Agora você vai voltar, você vai aqui em criar classe, vamos selecionar a classe aqui, eu fiz para XR2, tá ligado? Então vai ter a variante dela aqui, ó, e já está gold, cara. Você vai selecionar e você coloca o que você quiser aqui para ela, tá ligado? Se liga só, vou colocar as paradas aqui só para vocês verem como é que tá, como é que funciona o bagulho. Beleza, tá aqui. O bagulho ficou branco, não ficou gold, mas a arma em si está gold. Você pode fazer isso para todas as suas camuflagens, cara. Todas as suas camuflagens em todas as suas armas também. Beleza? Não sei até quando isso aqui vai ficar funcionando, galera. Então, se vocês querem fazer isso aqui, cara, façam logo, que logo a Treyarch vai estar consertando essa parada, beleza? Então espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já sabe, deixa aquele like, favorito para ajudar na divulgação do vídeo e do canal. E me deixa um comentário que vocês acharam desse vídeo aqui, beleza? Eu não vou fazer em todas as armas, que até porque eu estou tentando pegar Gold, né? Porque eu quero pegar Dark Matter. Então, fiquem aí se você tá com preguiça de pegar Gold ou pegar, ou você quer alguma camuflagem que você tenha tirado no Supply Drop, né? Que é sempre mais difícil você tirar para todas as armas aquela camuflagem fodona no Supply Drop. Você pode estar copiando ela aí usando esse método, beleza? Só lembrando, cara, que se você estiver vendo esse vídeo pela primeira vez, velho, por favor, cara, clica aí embaixo no botão inscrever-se que vai ajudar demais, meu querido. Então, no mais era isso, galera. Eu vou me despedindo por aqui. Falou, até mais. E...
Fui!